Que? Medimos o nosso sucesso, ok? O que é o sucesso para vocês? Deem-me uma definição de sucesso para vocês. Atingir objetivos. Atingir objetivos, mais? Reconhecimento. Reconhecimento, mais? Experiência. Experiência. A minha definição é, tenho quanto mais sucesso, quanto menos faço as coisas que não gosto. O meu sucesso é medido pelo tempo mínimo que eu faço as coisas que não gosto. E é importante vocês terem uma definição para vocês de sucesso, porque às vezes vocês querem atingir uma determinada coisa, mas se não sabem o que é sucesso nessa coisa, nunca sabem se vão atingir o sucesso ou não. É um pouco como às vezes as pessoas fazem os objetivos no final do ano, mas muitas vezes as pessoas marcam objetivos tipo: quero ganhar mais dinheiro, toma lá um euro e vai-te embora. Quero perder peso, ok, perdeste uma grama, já está. É preciso dizer o que é, okay, quero ganhar mais dinheiro, está bem? Então o quanto? 10 mil euros. Até quando? Tem que se marcar uma data também. Porque um objetivo que não tem uma data é um sonho. Se vocês seguirem estes parâmetros todos, no fim, sem dúvida alguma, que vocês podem ser imparáveis. E ser imparável é vocês não perderem mais do que 15 minutos para estarem chateados. Não perderem mais de 15 minutos para estarem desmotivados. Okay? Não perderem mais de 15 minutos com um determinado problema e passarem a chamar de desafio. Uma das coisas mais importantes que vocês possam fazer é celebrar, ok? É celebrar, ok? Ou seja, quando vocês atingirem alguma coisa, quando vocês terem uma boa nota, seja o que for, é celebrar. Agora, eu quando celebro, faço uma coisa diferente. Vocês querem conhecer o que é que eu faço? Sim ou não? Sim ou não? O que eu faço quando eu celebro é isto. Thanks.